Nas imagens gravadas por aparelho celular, é possível perceber o desespero da população no meio do confronto. Caramba, tá tirando o moleque lá! A cena, que parece filme, aconteceu na casa do vice-prefeito de Curralinho. Além dele, outras duas pessoas foram feitas refém. Os policiais chegaram até o local após vizinhos perceberem a movimentação estranha dentro da residência e chamarem a polícia. Os vizinhos perceberam a movimentação estranha dentro da casa e chamaram a polícia. O delegado Lucas Salles e o investigador Bruno foram os primeiros a chegarem no local. Em seguida, a guarnição da Polícia Militar. As autoridades policiais já foram recebidas a tiros pelos bandidos. Nós somos os primeiros a chegar no local. Assim que nós chegamos, ainda tentando entender o que é que estava acontecendo, e muita gente, muita aglomeração na frente do mercantil do Antônio Pontes, foi o momento que os assaltantes, juntamente com três reféns, levantaram a porta do estabelecimento, que estava fechada, e se depararam de cara com a gente. Inicialmente, eu tentei negociar com eles. Eu tentei fazer a negociação para que eles liberassem os reféns e se entregassem. Mas não demorou muito, eles já atiraram para cima da gente. Eles deram diversos disparos, inclusive em direção a mim. E, depois disso, nós procuramos nos abrigar para tentar prosseguir com as negociações. Mas, nesse momento, a população estava muito irritada, muito afoita, e partiu para cima, estava partindo para cima também dos vagabundos, o que escalou a situação, ficou uma situação muito tensa, e eles, a todo momento, com os reféns junto ao corpo e saindo em direção ao trapiche. Nisso, a população tentando ir para frente e eles atirando, eu não sei como não pegou em nenhum dos reféns ou da população, porque o pessoal estava indo para cima. Os assaltantes levaram os reféns até a orla da cidade. No porto, as vítimas foram liberadas e os criminosos fugiram em uma lancha. A polícia faz buscas para encontrar os criminosos.